Olá, pessoal. Hoje eu vou fazer um brigadeirão mole para fazer uma cobertura de chocolate vulcão para um bolo de cenoura que eu fiz. Já está terminando de assar. Ó, tô usando aqui, ó. Vou usar 4 colheres de sopa de chocolate 50% e 2 colheres de Nescau, 200 gramas de creme de leite, 1 colher de sopa de manteiga e uma lata e meia de leite condensado. Então, aqui vocês peneiram o chocolate com o Nescau e mexe bastante até ele dissolver, ficar homogêneo, para poder levar ao fogo, ok, meus amores? Tá vendo? Precisa dissolver bem. Quando ele estiver bem cremoso, é que vocês levam baixo, viu? Para não se queimar e mexendo sempre. Olha, pessoal, agora tá no ponto de levar ao fogo, tá vendo? Todo dissolvido aqui, ó. Olha aqui, pessoal, tá vendo? Agora esse ponto aqui, vocês colocam o creme de leite, ó. E dá mais uma fervida nele pra poder levar, desligar e deixar esfriar pra colocar no bolo. Olha, tá vendo? As bolhas já estão grandes. Aí nesse ponto aqui, ó, vou colocar, ó, 50 gramas desse chocolate tradicional, 60% cacau. Fica delicioso. Meus amores, olha a cobertura deliciosa de brigadeiro mole, chocolate meio amargo, 50% cacau e chocolate nobre. E esse é o resultado dessa cobertura maravilhosa.